A vida é feita de histórias. E nós temos uma para contar. O Dias da Cruz, para mim, representa a minha segunda casa. E aqui nós formamos uma família espiritual. Todos os irmãos de caminhada, todos os irmãos com quem eu trabalho e que faz parte desses grandes momentos nossos, nas nossas vidas, para mim foi uma transformação muito, muito importante que aconteceu. E hoje eu vejo a vida por um outro lado, que nos dá muita gratidão a Deus por nós estarmos trabalhando na doutrina de Jesus. E é aqui nessa fonte divina que a gente encontra as consolações, os esclarecimentos e para continuar a nossa caminhada. Isso aqui representa tudo para mim na vida. É a minha segunda casa. 2015, o ano dos 80 anos do Dias da Cruz.